Sou eu, irmão. Tô com o celular aqui, não dou mais não. Agora vem tirar de tempo aqui, eu dou um tiro na sua cabeça. Vem, o bicho pelo É, meu irmão. Deixa de tirar de tempo, hein? Oxe, varriar, é. Tem meu celular, bicho otário. Vai mancar lá no campé, sua